relação com o Niville já passou dos 50 anos. Na primeira vez que eu pisei no campus da Univille, foi um sentimento diferente. Foi naquele momento que eu senti que a minha vida estava entrando em um novo movimento. Eu estava indo na direção certa. A sensação que eu tinha encontrado o meu propósito... E o meu universo se expandia em diversas possibilidades. Foi quando eu tive certeza... de que eu conseguiria chegar até aqui, onde estou hoje. O caminho que eu escolhi tinha o meu jeito de ser e a minha forma de me expressar, combinando estudos e aprendizados com as experiências mais incríveis de toda a minha vida. E hoje, graças a tudo que eu vivi na universidade, sou eu que movo o mundo. E é com muito orgulho que estou aqui para dizer que a Univille é minha segunda família. Essa é a Univille. Essa é a nossa universidade. Uma instituição que coloca as ideias em movimento e que não te deixa ficar parado. Juntos aprendemos a conviver, colaborar e construir a educação para todos, transformando vidas e reforçando cada vez mais a nossa essência comunitária. Com criatividade, superamos todos os desafios, desenvolvendo soluções inovadoras e que inspiram o nosso crescimento humano, mudando a nossa forma de compartilhar conhecimento. Cada vez mais conectados e cada vez mais em movimento. Ao longo das décadas, milhares de vidas colocadas em movimento em todos os níveis de ensino. Da educação infantil ao ensino médio, da graduação ao doutorado. Uma universidade comunitária que pensa no futuro, no bem-estar e na qualidade de vida das pessoas. Estamos sempre em movimento, constantemente inovando por meio de metodologias de aprendizagem e tecnologias educacionais. Construindo com professores e estudantes uma educação transformadora, que articula teoria e prática no contexto das comunidades em que nos inserimos. É isso que nos move, uma educação que transforma vidas e contribui para a construção de uma sociedade democrática. Univille, uma universidade em movimento. Muito boa noite a todos, a todas e todes. É com muita alegria que iniciamos aqui o 11º Encontro Regional Sul de História Oral, cujo tema é História Oral, Sociedade e Meio Ambiente. É uma alegria para a Diretoria Regional Sul da Associação Brasileira de História Oral, assim como para a Universidade da Região de Joinville, receber a 11ª edição deste evento, que, por sua vez, celebra os trabalhos de historiadoras, historiadores, sociólogos, antropólogos e outros tantos profissionais de diferentes disciplinas que têm em comum o interesse pela história oral. Gostaria de muito especialmente registrar aqui o nosso muito, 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 muito obrigado a todo um conjunto de pessoas que tornaram a 11ª edição deste Encontro Regional Sul de História Oral tornaram possível. Inicialmente, agradeço todo o suporte recebido da Associação Brasileira de História Oral, na pessoa da professora Andréa Casanova Maia, que não mediu esforços para que a Associação Brasileira de História Oral não deixasse de realizar este evento com planejamento, com qualidade, com o comprometimento que uma associação científica como a ABHO possui. Igualmente, agradeço
a universidade da região de Joinville, seus setores, seus órgãos, que competentemente nos auxiliaram a tornar este evento possível, mesmo num contexto de pandemia, pandemia esta cada vez mais desafiadora, cada vez mais perversa à cotidianidade das pessoas. Saibam que a Univille, assim como os parceiros do 11º Encontro de História Oral, são solidários a todas as pessoas, a todos, a todas e todes que de alguma maneira foram impactados pelos efeitos perversos de uma pandemia nunca antes vista. Também gostaríamos aqui de agradecer a parceria mantida com o Arquivo Histórico de Joinville, instituição que co-realizou com a Univille localmente o 11º Encontro Regional Sul de História Oral. O nosso muito obrigado à coordenação do Arquivo Histórico, assim como seus trabalhadores, servidores públicos muito atuantes na área da cultura, da história, da memória e da história oral, particularmente. Por fim, não poderia aqui deixar de registrar todos os trabalhadores que estão nos bastidores deste evento, de alguma maneira contribuindo para que ele se tornasse possível. Comissões organizadoras e científicas, estudantes bolsistas, monitores, um conjunto de agentes que estão aqui por detrás dessa transmissão ou estarão amanhã participando do conjunto de atividades que somente se tornam realizáveis por intermédio aí dos esforços de estudantes de graduação e pós-graduação, professores de graduação e pós-graduação, funcionários da Univille que, de alguma maneira, aqui estão trabalhando para que tudo aconteça da melhor forma. Também de agradecer o apoio e patrocínio da FAPESC, a agência catarinense que financia projetos e ações de pesquisa, ciência, tecnologia e inovação. Muito deste evento, muito dos seus custos, foram arcados por meio do programa ProEventos, um programa de financiamento de eventos científicos mantido pela FAPESC já há algumas décadas. No âmbito desse evento, respondemos a um edital que, por sua vez, nos subsidiou o financiamento quase que integral deste evento. Em respeito a este edital, em respeito ao item 17.8 dele, vamos exibir um pequeno vídeo de 50 segundos, dando conta dos trabalhos que a FAPESC tem realizado na última década em Santa Catarina. Por favor, Catarina, vamos assistir ao vídeo? Conectar e promover o ecossistema de ciência, tecnologia e inovação de Santa Catarina está no DNA da FAPESC. Ao longo dos anos, evoluímos, nos adaptamos e nos aperfeiçoamos. Chegamos aos 24 anos acreditando mais do que nunca no ecossistema de ciência, tecnologia e inovação. Agora, começamos a contagem regressiva rumo aos 25 anos e queremos chegar em 2022 ainda mais fortes. Queremos e podemos conectar ainda mais. A FAPESC conecta, a FAPESC acredita. Feito isso, gostaria então de convidar a professora doutora Terezinha Maria Novaes de Oliveira, vice-reitora da Univille, para dar as boas-vindas aos participantes deste evento. Professora Terezinha, pois não, vamos ouvi-la. Boa noite a todos e todas. Eu gostaria primeiramente das boas-vindas, né,
aos participantes do 11º Encontro Regional Sul de História Oral, com a temática História Oral, Sociedade e Meio Ambiente. Quero cumprimentar a todos que estão nos assistindo pelo Univille Play, cumprimentar a professora doutora Ilanil Coelho, coordenadora do curso de História da Univille, professora do nosso programa de pós-graduação Patrimônio Cultural e Sociedade. Quero cumprimentar, acredito que a professora Ilanil deve estar lá no YouTube já. Quero cumprimentar o professor Dr. Fernando Sossai, nosso curso de História e também do nosso programa de pós-graduação, né, pela organização do evento, muito nos ajudando aqui. Cumprimentar a professora doutora Andréa Casanova Maia, presidente da Associação Brasileira de História Oral. Obrigada por estar conosco esta noite. Já tive o prazer de conhecê-la aqui nas internas, né, do evento, muito bacana. Aliás, os eventos virtuais também têm a sala, essa parte anterior, né, que a gente se encontra, conversa com os palestrantes, também é a mesma coisa, só não tem o calor humano, né, como disse a professora Regina. E eu quero aproveitar esse momento para destacar a parceria histórica que a Associação Brasileira de História Oral tem com a Univille, com os professores do curso de História da Univille, sobretudo com o curso de História. Os professores sempre foram muito bem acolhidos nessa associação, participando ativamente da gestão de suas diretorias, bem como assumindo cargos na gestão nacional da associação. Muito obrigada por estar conosco aqui hoje, professora Andréa. A gente sabe que são tantas lives, tantos momentos, né, e poder tirar um dia para estar aqui com a gente, uma noite para estar aqui com a gente, é sempre bom. Eu quero cumprimentar também a professora doutora Regina Beatriz Guimarães Neto, que fará a conferência de abertura, História Oral, Sociedade e Meio Ambiente. E, como já disse anteriormente, eu estou bem curiosa para lhe ouvir. Sou engenheira ambiental, falo da importância da história oral nas minhas aulas, né? Afinal, nós precisamos saber de uma história de determinados ambientes e como foram impactados para podermos entender certos impactos e até mesmo mitigá-los. Então, eu fiquei bem curiosa com a temática do evento. Além disso, para mim é uma satisfação estar aqui hoje realizando a abertura deste evento, que é mais um evento que promove o diálogo, a discussão e a socialização do conhecimento, que são objetivos primordiais da universidade. No caso, o 11º Encontro Regional de História Oral. Aqui na Univille, a História Oral inicia com o Programa Institucional de História Oral, sob a coordenação das professoras Dúnia de Freitas e professora Raquel Santiago. Muitos de vocês devem tê-las conhecido. Elas institucionalizaram no ano de 1982, então, o nosso grande programa de História Oral, muito conhecido de toda a nossa região, fará 40 anos no ano que vem. E, atualmente, o programa de História Oral está sob a coordenação, então, da bravíssima professora doutora Ilanil Coelho, que, com grande dedicação e entusiasmo, vem ampliando ações que vão desde a estruturação física do laboratório, com a qual ela se envolveu pessoalmente, para a otimização de espaços e até a sua atividade fim, que é a criação de fontes orais de acordo com os procedimentos teóricos metodológicos próprios, em que envolve acadêmicos, professores do curso de História da Univille e do programa de pós-graduação em Patrimônio Cultural e Sociedade. Curso de História da Univille, este que também em breve completará 53 anos. Então, é um curso já bastante consolidado, conceito 5, né,
que está hoje justamente sob a coordenação da professora doutora Ilanil Coelho, que também coordena o programa de História Oral da Univille. Então, nós temos muito a celebrar com isto. Eu quero também parabenizar a comissão organizadora, o nosso pessoal de eventos, né, a Catarina, que está aí por trás, nos ajudando, né, dizer que estamos muito felizes de ter aqui, né, o 11º Encontro Regional Sul de História Oral. Eu fico aqui hoje como ouvinte só por conta, né, dessa possibilidade de aprender cada vez mais, né, sobre como a gente pode interagir e trabalhar de forma interdisciplinar com os nossos cursos. Eu faço parte de um programa interdisciplinar e professora Ilanil de um programa interdisciplinar, ela no Patrimônio Cultural e Sociedade, eu no programa de pós-graduação em Saúde e Meio Ambiente. Então, essa palestra, para mim, é algo mais do que interdisciplinar. Então, as discussões realizadas aqui serão de alto nível e tenho certeza que o evento como um todo será um sucesso. Parabéns a todos e muito obrigada. Muito obrigado, professora Terezinha Maria Novaes de Oliveira, vice-reitora da Univille, antes de tudo uma incentivadora e uma parceira das práticas, dos projetos, do Laboratório de História Oral da Univille, assim como dos eventos regionais que já foram numerosas vezes realizados aqui. Professora Terezinha é uma incentivadora. Receba o nosso sincero agradecimento por todo aí o suporte que nos foi concedido. Dando continuidade aos trabalhos, gostaria então de convidar a professora Andréa Casanova Maia, presidenta da ABHO, para aqui dar as boas-vindas aos associados, aos colegas do YouTube que são estudantes, professores, autoridades acadêmicas e outros interessados na história oral. Boa noite, professora Andréa. Boa noite, Fernando. Boa noite a todos e todas. Eu agradeço inicialmente a todos os membros da mesa, que ainda estão nos bastidores, né? Mas já ouvimos uma delas, que é a Terezinha, que foi um prazer imenso conhecê-la, aos funcionários públicos, professores, técnicos administrativos, alunos bolsistas e estagiários da Univille, que estão carregando o piano aí, né? Eu já comecei a conhecer a Catarina, que é a quem eu agradeço muitíssimo a presença, que está no bastidor. Agradeço a todos por nos emprestarem essa casa, e ao Fernando Sossai pelo convite em participar dessa abertura, e ouvir minha grande amiga Regina, que fará a conferência daqui a pouco, e que é sempre um prazer ouvi-la, pois, como vocês verão, trata-se sempre de uma fala profunda e de uma sensibilidade ímpar para propor a reflexão de temas absolutamente pertinentes ao momento atual do nosso país e do mundo. Os pesquisadores e professores da região sul do Brasil estão presentes em suas pesquisas desde o momento de fundação da Associação Brasileira de História Oral e hoje, às vésperas de completarmos 30 anos de existência, criamos laços profundos. Afinal, são os associados que constroem a história da nossa instituição e é preciso destacar a importância da Regional Sul na construção e na consolidação da Associação Brasileira de História Oral. Não é à toa que o Laboratório de História Oral é até mais velho, né, da Univille, foi citado aí, né, fará 40 anos, e sempre eu me lembro de um colega, o nosso grande amigo Marcos Montezuma, da Universidade Federal de Santa Catarina, e a sua luta por consolidar o GT de História Ambiental na História Oral, hoje que é um tema do nosso encontro aqui,
né? E que naquela época, mesmo antes da história ambiental, né, ser reconhecida como hoje é, o Marcos e outros colegas aí de Santa Catarina já lutavam, né, por essa relação, por fortalecimento desse debate e da importância da história oral nesse debate com a história e com o meio ambiente. Né? Ele e tantos outros aí de Santa Catarina, do Rio Grande do Sul, do Paraná, plantaram as sementes da história oral que hoje eu, professor Sossá, e os mais novos historiadores oralistas estão colhendo. Então, obrigada a todos os professores e pesquisadores do Sul que nos ajudam a construir a nossa história. Nesses últimos anos, em que passamos pela terrível pandemia, pela queimada do Pantanal, pela destruição da Amazônia por garimpeiros e madeireiros, em que as mudanças climáticas assolam o planeta, que os rios e oceanos não estão tão limpos como a gente queria que estivesse, né? Estão poluídos e cheios de plástico, a história oral reforça seu papel de importância na compreensão desses fenômenos, desses acontecimentos e na divulgação das vozes que clamam pelo fim da destruição, que clamam pelo fim da desigualdade e contam em suas histórias de vida sobre a luta cotidiana por sobrevivência e por direitos, inclusive direitos de terceira e quarta geração, como respirar num ar não poluído e poder plantar e colher os frutos que a terra nos dá. A história oral deve, em face da distopia contemporânea, ajudar aos povos a recuperar os horizontes utópicos. Afinal, por que trabalhamos com história oral? Eu gosto de resumir tudo isso citando um historiador oralista italiano, o Alessandro Portelli, quando ele esteve aqui no Rio de Janeiro, em 1998, num congresso da Associação Internacional de História Oral, e ele disse o seguinte: ora, recordo-me de uma época em que os raios solares não eram nocivos e as praias não eram sujas. Recuso-me a partir da premissa de que não podemos nadar no mar nem deitar ao sol, de que devemos temer a beleza de lugares como o Rio de Janeiro. Para meus filhos, esse é um fato da vida. Os raios solares são perigosos e o ar e a água sujos. É meu dever resistir a isso em minha memória e contar-lhes aquilo de que me lembro para que eles tenham condições de resistir. Então, eu convido vocês a participar desse encontro de História Sul, né, o Regional Sul de História Oral, com essa ideia na cabeça. Acredito que o maior desafio que a pandemia nos trouxe ao explicitar a desigualdade e o aumento da pobreza é justamente o desafio de resgatar a dimensão política e social de nosso trabalho. É preciso lembrar a história da história oral, como quando era o movimento da história, quando o movimento da história oral apareceu quase como uma contra-história, como um movimento que nos unia por meio de uma história vista de baixo. Como nas décadas de 1960 e 1970, a história oral deve retomar seu papel de ampliar as vozes dos excluídos da história e, com isso, aprofundarmos o debate sobre a inclusão social e o fim da desigualdade social. Todas as vozes que clamam por justiça e direitos humanos, pela sobrevivência da espécie humana, devem ser ouvidas, salvaguardadas e disseminadas para que possamos resistir. Afinal, a memória deve servir para libertar e não para subjugar os cidadãos do mundo. Eu aproveito para convidá-los a fazer parte dessa história, se filiando à BHO, se inscrevendo num curso de formação que a gente vai ofertar agora em setembro, e que a professora, inclusive a professora Regina Beatriz, será uma das professoras que vai participar do curso. Eu desejo a todos um excelente encontro e eu espero que vocês aqui no Rio de Janeiro, no ano que vem, no Congresso, no Encontro Nacional de História Oral, que sejam 3 dias de rico debate e aprendizado. Obrigada. Agora eu volto para o Sossai. Muito bem, professora Andréa, agradeço as suas palavras. Sem dúvida, e posicionando a Associação Brasileira de História Oral diante de questões tão delicadas que são os usos e os abusos que a gente tem assistido a todos os dias e nas páginas de jornais, usos e abusos do meio ambiente, formas de uso predatório desse meio ambiente.
ambiente, sem dúvida, aí posicionando de uma maneira crítica e combativa a associação, e sem sombra de dúvida, aí é assim que imaginamos que essa discussão vai acontecer ao longo do 11º Encontro de História Oral. Muito obrigado. Dando continuidade, então, aos trabalhos, vou aqui contextualizar esse primeiro dia do evento, em que contaremos com uma conferência de abertura intitulada História Oral, Sociedade e Meio Ambiente, a ser proferida pela professora doutora Regina Beatriz Guimarães Neto, da Universidade Federal do Pernambuco. Professora Regina, seja muito bem-vinda. Quero aqui fazer umas breves palavras de contextualização do evento, de contextualização desse ato de abertura, sobretudo para valorizar a sua presença e valorizar a presença das pessoas que se inscreveram no evento e que cá estão online para participar desse momento de troca de ideias, de rico debate e aprendizagem. De fato, é preciso destacar que o Encontro Regional Sul de História Oral tem, sim, um status de reunião científica da Associação Brasileira de História Oral. Portanto, de nossa perspectiva, ele vai além de mais um evento acadêmico online que produz lives. Os encontros regionais da ABHO são extremamente necessários em nossa contemporaneidade, assolada por uma pandemia de Covid-19, em que houve a multiplicação das formas de se coletar depoimentos audiovisuais, mas não necessariamente de se fazer entrevistas de história oral. Este encontro conta com aproximadamente 250 inscritos, com os mais variados perfis, não apenas professores e estudantes do ensino superior, mas também um considerável número de profissionais da educação básica e de profissionais que atuam em espaços de memória. Sejam bem-vindos, esperamos que se apropriem dos 3 dias de atividade que serão oportunizadas nesse encontro. Além de aproximadamente 250 inscritos, contamos com a presença de 62 instituições diferentes participando desse encontro. Né? Sejam elas universidades, faculdades, centros universitários, escolas de ensino fundamental e médio, arquivos, museus, memoriais, centros de documentação, laboratórios de história, empresas privadas que mantêm em seu acervo coleções de entrevistas relacionadas com histórias de vida variadas. Essas instituições e esses inscritos participarão aí de 7 simpósios temáticos em que teremos mais de 50 trabalhos científicos apresentados sob a forma de comunicação oral e outros tantos, que também serão comunicações orais, mas chamamos de posters, apresentação de posters, enfim, nesse contexto aí de um evento virtual. Além disso, 2 conferências, 4 mesas redondas, 1 fórum coletivo de história oral, 2 oficinas e 1 minicurso. Daí a potência de discutirmos nesses fóruns a interface história oral, sociedade e meio ambiente, extremamente necessária nesse tempo presente. Interface essa que dá título à nossa conferência, a ser proferida pela professora Regina, que irei aqui muito brevemente apresentá-la, no sentido, sobretudo, aí de compartilhar informações para colegas que atuam em história oral e que, por vezes, possuem uma formação um pouquinho diferente da nossa. São estudantes que estão aí iniciando seu primeiro semestre, seu primeiro ano, ou pessoas que estão num primeiro contato com a história oral. Professora Regina Beatriz Guimarães Neto, professora da Universidade Federal de Pernambuco. É historiadora, graduada em História pela Federal de Minas Gerais, mestre em História Social do Trabalho pela Universidade Estadual de Campinas e doutora em História pela Universidade de Campinas também.
é professora do Departamento de História e do Programa de Pós-Graduação em História da Universidade Federal de Pernambuco. É também professora colaboradora dos programas de pós-graduação em História da Universidade Federal do Mato Grosso e da Universidade Federal do Sul e Sudeste do Pará. Portanto, uma servidora pública muito atuante, uma servidora pública que nada tem de alguém que está em férias ou de pernas para o ar no contexto da pandemia. Servidora pública de carreira e muito atuante. Em seus estudos e pesquisa, elege especialmente os seguintes temas: memória, narrativa e história, tecnologias de poder e governamentalidade, com destaque para a discussão sobre trabalhadores rurais, políticas de ocupação de terras, colonização, violência, política e cidade. Atualmente, coordena o projeto de pesquisa intitulado Governamentabilidade e Condições Precárias dos Trabalhadores na Amazônia, um projeto esse que já é continuidade de um projeto anterior mais conhecido, da professora Regina, em que ela estudou, aí que ela analisou uma produção historiográfica bastante volumosa relacionada às estratégias, dispositivos e tecnologias de governo relacionadas às práticas econômicas e políticas de empresários, comerciantes, negociantes, em relação à Amazônia brasileira durante o período da ditadura militar 64 a 85. No campo da história oral, além de se dedicar à coordenação de projetos de pesquisa, a professora Regina já publicou numerosos artigos, livros, capítulos de livros, tanto em língua portuguesa quanto em língua inglesa, tem uma produção muito expressiva neste campo de conhecimento da história oral, produção essa que já foi, inclusive, reconhecida pela área de história junto ao CNPq com uma bolsa de produtividade em pesquisa, né? Também destaco aí a quantidade de orientações de trabalhos de conclusão de curso, iniciação científica, dissertações de mestrado, teses de doutorado, evidenciando aí o compromisso de Regina também com a formação de novos pesquisadores em história oral. Muitas dessas orientações se tratam de pesquisas que, por sua vez, acionam a metodologia da história oral para que o seu fazer científico se fortaleça. Professora Regina, seja muito bem-vinda. Vamos à sua conferência intitulada História Oral, Sociedade e Meio Ambiente. Muito boa noite. Boa noite, Fernando. É um prazer enorme estar hoje aqui. É indescritível. Estou muito feliz por revê-lo. Trabalhamos juntos, né, nessa última diretoria da História Oral. E fizemos um trabalho com muita luta, né, Fernando? Pegamos o momento da pandemia, na transição, e tivemos que criar muitas estratégias para poder inventar soluções inesperadas, né, frente a situações inesperadas. Fernando é um grande companheiro, um companheiro de trabalho exemplar, e resolvia tudo que a gente precisava. Eu falei, nossa, que bom, né, poder contar com uma pessoa como o Fernando. Bom, e tenho um prazer enorme de estar aqui hoje, nesse 11º encontro de História Oral da região sul. Gostaria de parabenizar a professora Terezinha, né, que esteve a vice-reitora da Univille, e dizer, né, fico muito feliz quando ela diz que tem todo um envolvimento acadêmico com a pesquisa de história oral, numa interface, né, ela é da área de engenharia, né, mas desenvolve também, faz uma interface com os trabalhos da história, e a história oral para ela é importante. Então, isso cria todo um ambiente muito receptivo, né, dentro das nossas universidades, quando nós temos esses apoios.
E quero cumprimentar minha querida amiga Andréia, agradecer as palavras extremamente generosas ditas por ela, né? Ela que também é uma grande profissional, acabou de publicar, né, junto com a Vera, sua mãe, né, professora da UFMG, um livro sobre pandemia, muito interessante, muito afetivo, muito sensível, também muito atuante. E cumprimentar os colegas, as colegas aí do Sul, né, pessoas que eu conheço muito e gosto muito. Este é o terceiro encontro da Regional Sul que eu participo, né? Eu não sei se é o terceiro ou se é o segundo, porque acho que eu confundi São Leopoldo com o encontro, São Leopoldo foi o encontro nacional. Então, sempre nós estamos muito juntos, muito juntas, né, nos encontros de história oral, somos parceiros e parceiras de debates metodológicos que são fundamentais, não só para a área de história oral, né, para essa prática de pesquisa da história oral, mas para a historiografia brasileira. Eu acho que a história oral vem contribuindo e muito com um debate extremamente profícuo, profundo, denso, sobre as metodologias de pesquisa para auxiliar, sobretudo, quem trabalha com o tempo presente, né? Ou o tempo mais recente. Então, a história oral teve que enfrentar problemas, situações, experiências novas em pesquisa. E isso dentro, né, respeitando os parâmetros científicos da nossa área, da área de história. Mediante essa situação, tivemos que dar tratamentos metodológicos extremamente inovadores para nosso material de pesquisa, né? E pesquisas que são muito sensíveis, relacionadas às pessoas, né, às relações humanas, às situações vividas, aos traumas, né, às violências e às alegrias também, né? Então, eu acredito, não é, como uma metodologia de pesquisa que tem criado situações extremamente inovadoras do ponto de vista metodológico, assim como, por exemplo, os estudos de gênero, né, vários, os estudos ambientalistas, como são estudos que necessitam criar seus suportes metodológicos, né, seus instrumentos de pesquisa, suas formas de enfrentar com os problemas que nós encontramos. Então, eu sempre digo muito para os meus alunos como é importante nós pensarmos que cada pesquisa ela necessita de um instrumental metodológico muito próprio, né? Não existe uma homogeneidade, não existe... a gente, eu fico me lembrando do grande poeta pernambucano que dizia que para cada trabalho, né, um instrumento diferente, um novo ancinho. Então, nós temos que lidar, né, sempre com um instrumento de trabalho, metodologias, práticas que vão inovando a cada dia. Eu gostaria muito de cumprimentar a Universidade Univille, né, com todo esse apoio ao grupo da História Oral, parabenizar a História Oral Sul, né, que tem esses anos e anos e anos na pesquisa com a História Oral, e vocês aí do Sul têm um trabalho com a História Oral de vanguarda, né, aprendo muito com vocês, li diversos trabalhos, diversos colegas, né, historiadores que trabalham com a metodologia da história oral e que são pessoas com as quais eu aprendo muito. Também eu gostaria de lembrar o papel importante das fundações de pesquisa. Né, vocês colocaram aí, estou meio
confusa com o nome, né? A Fundação de Amparo à Pesquisa do Estado, como essas fundações têm sido importantes. Aqui, né, a FACEP tem dado um apoio grande aos nossos trabalhos na área das ciências humanas, apesar de que a gente está exigindo mais, acha pouco, né? Mas eu também, quando fiz um encontro nacional aqui, Fernando colocou a FAPESC, né? Quando eu fiz um encontro nacional de história oral aqui em Pernambuco, a FACEP me deu um apoio enorme, né? E a gente vê também o que a FAPESP, né, do Estado de São Paulo faz com os pesquisadores. Eu sou a DOC, né, consultora DOC, parecerista DOC da FAPESP, e vejo o enorme empenho que a Fundação de Amparo à Pesquisa faz, sustentando, inclusive, o que hoje o CNPq apresenta suas enormes dificuldades para fazer. Bom, então, eu acho que a gente tinha que dar um parabéns caloroso, né, às nossas fundações de pesquisa, que têm segurado muito a barra nesses momentos difíceis, politicamente, que temos vivido. Outro chamamento, até, que eu gostaria de fazer, é que nos uníssemos. Hoje estão os indígenas, né, não só da região amazônica, né, mas estão reunidos em frente, né, o Tribunal Superior, me fugiu aqui agora, o Tribunal Superior, né, em Brasília. Meu Deus, eu quero falar PGR, acho que a gente está tão pensando na história das reconduções e tudo que a gente tem vivido, né? Mas, enfim, né, o Supremo Tribunal Federal, o STF, tem hoje para discutir, debater e tentar, né, ver o que se faz com a situação indígena, porque como a Câmara dos Deputados está em votação para interferir, né, nos direitos dos povos indígenas. É um governo, né, que o tempo, a todo momento, agride os direitos dos povos indígenas, e o Congresso Nacional também, né, com os nossos representantes que lá se encontram, em que passam a interferir diretamente por meio dos interesses, né, de grandes proprietários de terra, dos donos de boi, né, para atentar contra os direitos indígenas, retirando direitos, né, autorizando a grileiros, né, há diversos tipos de proprietários a entrarem nas terras indígenas. Bom, enfim, é uma situação bastante complexa, mas que nós devemos hoje estar muito atentos a isso. A questão indígena no Brasil, ela é extremamente grave, é extremamente urgente, né? Vivemos essa pandemia tão terrível, né, em que a gente se solidariza com todos aqueles que passam por todas as situações terríveis que a própria pandemia coloca, mas nós temos agora, no momento, uma situação que devemos dar total apoio, pressionar, né, o STF por tudo aquilo que a gente está vendo, né, de avanço e de retirada de direitos dos povos indígenas. Tem tudo a ver com a discussão que nós temos hoje, né, com as nossas reflexões. Bom, eu gostaria de dizer que
Terezinha me deixou até bastante preocupada, né? Porque eu não sou uma grande especialista em história ambiental. Inclusive, eu vou mostrar, né, o próprio percurso da minha pesquisa, que determinadas questões foram sendo colocadas para mim diretamente através da minha prática de pesquisa e a necessidade que, ao longo do tempo, eu fui sentindo de adentrar determinados estudos. Então, eu lembro muito do Foucault, né, quando diz que nossos estudos, nossas pesquisas não nascem prontos. Nós traçamos caminhos e, nestes caminhos, nós vamos buscando, né, outros caminhos, nós vamos adentrando espaços desconhecidos, que as nossas próprias pesquisas ou as nossas trajetórias nos colocam. Né? Então, eu estou, nesse momento, juntando as coisas, vamos dizer assim. Né? Sempre trabalhei com a questão social na Amazônia, o problema da terra, os conflitos sociais, a violência aos trabalhadores rurais, né? Você tem o Pará como o estado campeão, né, um ranking de assassinatos de trabalhadores, de conflitos, de áreas de conflito, né, e foram temas que eu estudei bastante, sempre auxiliada pela história oral, né, porque são eventos muito recentes, e eu passei a entrevistar as pessoas, né? Desde entrevistas temáticas como entrevistas de histórias de vida. Então, a entrada, né, é recente na história e os estudos ambientais, porque hoje, creio que não é só hoje, né, mas está muito mais claro para nós hoje a necessidade de interagirmos os nossos ditos objetos de estudo. Né? A questão social não se separa da questão ambiental, que não se separa da questão política, cultural. Então, cada vez mais nós temos, né, que interagir com diversas áreas do conhecimento para que a gente possa realmente ter melhores resultados. Eu não poderia deixar também de agradecer toda a comunidade de estudantes que aqui se encontra, né? Fernando foi muito claro dizendo do número de estudantes, estudantes de vários níveis, e que hoje a gente tem procurado dar uma atenção enorme aos estudantes da graduação. Eu tenho feito isso de uma maneira muito especial, quer dizer, privilegiando, priorizando esse trabalho, né, apesar de continuar com todo o meu trabalho na pós-graduação, mas a necessidade de estar mais próxima dos estudantes, e eu dou aula na graduação para o primeiro ano do curso de História, então eu pego, né, todo mundo chegando na universidade, nessa situação, e isso tem me aproximado muito da sensibilidade das pessoas. Bom, gente, eu gostaria de dizer para vocês que essa temática, portanto, né, ela expressa todo um percurso meu de pesquisa. Primeiro, num primeiro momento, um trabalho com a questão social, como eu disse, os trabalhadores, visando a entender, né, essas relações sociais tão conflituosas na Amazônia, mas procurando também estudar os mecanismos governamentais que propuseram políticas bastante diferenciadas para configurar a Amazônia que nós temos hoje. Então, a partir da ditadura militar, em 1964, eu me detive nessas políticas governamentais, porque entendo-as como tecnologias de poder que são fundamentais para se conformar, né, e ter um tipo de controle sobre a população. Né? Numa linha próxima ao que o Foucault estuda, né, em termos de segurança
governamentalidade e população, eu entendo que o mundo moderno, né, o liberalismo moderno, ele mais do que nunca, né, é uma história dos próprios estados, das próprias formas de governar, e que tem, em primeira instância, o objetivo de controlar a população, claro, para que alcance, né, o maior nível ou o maior resultado em termos de produtividade, custe o que custar. Então, é importante dizer que a Amazônia, né, ela é uma terra de extremos. Tem um fascículo muito rico da revista FAPESP, que tem, aliás, né, a própria revista da FAPESP tem se dedicado a vários estudos, a divulgar, né, vários trabalhos de físicos, de climatólogos, né, de químicos, de biólogos, né, determinados professores de física que trabalham com o clima, né, e tentando entender a complexidade climática da Amazônia, do Brasil, e com que reverbera no mundo, né, no planeta, estão colocando para nós, né, estão estudando. Então, é muito interessante acompanhar todo o debate que aparece também na revista da FAPESP, que pode ser acessada online. Eu estou dizendo isso porque eu acho que para os estudantes é muito importante. E, então, o que nós precisamos entender é que a Amazônia, que é apresentada, né, com os recursos mais ricos, né, é uma região, né, que tem a maior floresta contínua do mundo, né, pensando em termos de Amazônia Legal, e que essa própria Amazônia Legal, né, que foi criada por Getúlio Vargas lá na década de 50 e depois remodelada, rediscutida, né, em 1966, no âmbito do governo militar, mas, enfim, essa Amazônia Legal, que incorpora o estado de Mato Grosso, o Mato Grosso do Norte, e parte do estado do Maranhão, tem, né, ela se constitui de três biomas muito importantes, né? O bioma da própria Amazônia, né, amazônico, o bioma, uma parte pequenininha do bioma do Pantanal, que é a parte de Mato Grosso, e também uma parte importante do Cerrado brasileiro, né? E aí, uma região extremamente rica em minerais, né? Todo mundo sabe, nada disso aqui é novo, né? Mas é importante que muitas vezes os estudantes não conhecem bem essa configuração política que se dá à Amazônia, né, é físico-política. É bom lembrar que 61% do território brasileiro faz parte da Amazônia Legal, né? Faz parte, 61% do território brasileiro. Tem que entender também que o segundo bioma mais importante, maior, né, que é o bioma Cerrado, ele também ocupa uma parte importante na Amazônia e está sendo completamente destruído. Nós temos na Amazônia, né, grandes reservas de ferro, estanho, alumínio, níquel, cobre, manganês, ouro, gás natural e petróleo. E em Mato Grosso, né, ainda existe diamantes. É bom lembrar que, apesar de tudo isso, a Amazônia é marcada por grande privação, né? Na Amazônia, você tem 20% das águas dos rios e lagos do planeta, mas nós temos as taxas mais baixas de acesso à água tratada pela população. A coleta de esgoto
né? É uma das taxas mais baixas do país de água tratada e de esgoto. Então, nós temos, né, milhões de habitantes da região norte que vivem em casas, né, sem água potável, sem esgoto, né? Depende de uma situação de trabalho subalocado, né? Ou trabalhadores temporários. Então, você tem uma população extremamente pobre na Amazônia, nessa Amazônia dita tão rica, né? E, sobretudo, na área que é chamada área do desmatamento, que é o sul da Amazônia, eu vou apresentar um mapa ainda aqui e vai dar para vocês verem, né? Nós temos o maior índice de desmatamento do Brasil, né? Um dos maiores do mundo, além dos garimpos ilegais e da exploração irregular da madeira. Então, a situação da Amazônia é de total desrespeito no sentido daquilo que poderia advir de uma exploração econômica sustentável, né? Agora, o mais importante que eu gostaria de anotar aqui, né, é que a Amazônia é considerada, né, a floresta da chuva. É tão bonito isso, né? A floresta da chuva, ela é fundamental para os rios voadores, né? Através do vapor que é emitido pela sua floresta, né? E esses vapores, eles refrescam, seria uma espécie de ar-condicionado para o Brasil, né? Eles refrescam e mandam chuvas para o centro-oeste do Brasil, para o sudeste e até mesmo para o sul e fora do país, né? Tendo, inclusive, uma abrangência no planeta. Interfere nos círculos da chuva, né? No movimento dos ventos. Então, a gente precisa lembrar, né, como isso é tão importante. Mas é terrível que o estado de Mato Grosso, que tem grande parte de cerrado, o cerrado é maravilhoso, o cerrado é cheio de plantas medicinais, de óleos d'água, né, de pequenas minas, isso tudo é retirado no nível do trator. E ainda há os trabalhadores que formam uma categoria especial, chamada de estocadores, que saem tirando, né, as raízes para ali não nascer nada e virar um campo de capim, de soja, de milho e de algodão, que trabalham com tratores, que são fazendas que trabalham com tratores dia e noite. Eu visitei determinadas áreas dessas, à noite não se para, né? Os tratores trabalham sem parar. É muito importante entender, né, como nós precisamos integrar a pesquisa científica às necessidades sociais da região. Quer dizer, não há saída, né? Como dizem os cientistas, não há plano B, é destruição e destruição. Há condições de fazer um desenvolvimento sustentável. Por exemplo, né, a Natura é vista como, eu não conheço de perto, né, não estudei, mas pelo que eu tenho lido, né, consegue fazer um trabalho de sustentabilidade, né, para os seus produtos cosméticos e outros produtos que são muito importantes, né? Então, nós não podemos apontar, quer dizer, pensar, né, essa lógica, essa racionalidade do capital no Brasil, essa racionalidade do liberalismo no Brasil, que vamos ainda lá do período colonial, que a lógica, né, é retirar tudo e mandar para fora, e deixar o povo, inclusive, sem escola. Né? Quer dizer, essa mentalidade ainda se mantém. Como diz o Martins, é uma espécie de cultura política. Né? Porque é fundamental entendermos que
associado ao desflorestamento, você tem uma grande concentração de renda e terra nas mãos de muito poucos. Quase 1% da população da Amazônia, né? Quer dizer, você tem uma porcentagem extremamente pequena de pessoas, de proprietários, no caso, que são donos da maior parte das terras, né? Um número extremamente pequeno é dono da maior parte das terras da Amazônia. Quando a gente viaja, né, as experiências, eu fiz muita pesquisa de campo, fui até o sul do Amazonas de carro, né, numa pesquisa com a Universidade Federal de Mato Grosso, as terras ditas privadas, são a perder de vista. Entende? Então, você não tem pessoas nas cidades passando fome e terra, e mais terra, como eles, os próprios trabalhadores, dizem. Aqui não falta terra, né? Não falta terra. Mas também não falta o rebanho bovino. E eu achei muito interessante uma resposta que o Artacho, o físico, né, da USP, que é climatologista, trabalhando com a Amazônia, ele disse que a JBS, alguns representantes, vieram perguntar a ele: o que que a gente faz agora que o nosso rebanho bovino, a água está secando, né, a falta de chuva, o que que a gente faz agora? E aí ele disse: mudem de lá. Então, o desafio, né, tornar essas commodities, o gado, né, a soja e outros grãos, que são apresentados como fundamentais para a economia brasileira, mas que a gente não vê resultados dela revertendo para o povo brasileiro. A gente tem visto um índice muito maior, cada vez mais, de pobreza, né, e de grande riqueza dos grandes proprietários, né, com essas commodities. Quer dizer, a gente tem que lembrar que 80 milhões de animais estão em Mato Grosso e 20 milhões no Pará, né? A região agrega quase que 40% do rebanho bovino no Brasil. Então, como é que podemos enfrentar essas condições, né? Se a economia agropecuária da Amazônia, ela tem se expandido à base da monocultura da soja e da pecuária, né? Para produzir mais, eles desmatam mais, mas a gente sabe que tem determinadas propriedades em que há uma produção intensiva e não extensiva. Soluções existem, propostas existem, e o Brasil, se não caminhar no rumo da produtividade, da sustentabilidade, eu não sei como isso é possível, mediante essa racionalidade que comanda os negócios, o liberalismo no Brasil, né, pode ser feito. Eu vou passar algumas imagens para vocês, para continuarmos a pensar um pouco mais juntos, e vou pedir a Catarina, que, por favor, eu vou usar uma reportagem, né, uma matéria da Repórter Brasil, que é uma ONG muito importante na luta, né, pelos direitos dos povos e pelos direitos dos trabalhadores também, né, da Amazônia, e que é bastante didática, muito pedagógica, que nos ajuda a ver melhor. Aqui ela está fazendo um trabalho focalizando, né, o trabalho escravo. Eu não vou falar de trabalho escravo aqui hoje, né? Pode ir passando. Nessa apresentação, né, eles estão chamando a atenção, acho que a letra é muito pequena, né, fica difícil para ver, mas eu posso dizer, estão chamando a atenção
para que nessas áreas, com maior desmatamento, vulnerabilidade, né, do trabalhador, quer dizer, as áreas com maior desmatamento, com degradação ambiental, porque vocês sabem que não é só o desmatamento o grande problema, né? É o entorno também do desmatamento. As árvores também morrem devido à atitude predatória do tipo de exploração madeireira, e além do mais, tem também o efeito climático que está atingindo mundialmente, né, certos tipos de árvores. Mas, enfim, onde há maior desmatamento, maior degradação ambiental, maior pobreza, maior concentração de renda, mais gado, há também, junto a isso, o trabalho escravo. O trabalho escravo que a gente diz, o trabalho escravo contemporâneo, né? Eu e Ângela publicamos um livro sobre o trabalho escravo contemporâneo, recentemente, no final de 2018, e várias situações sobre a questão do trabalho escravo são discutidas por nós, né, com a completa precarização e vulnerabilidade dos trabalhadores pobres. Esse mapa que mais me interessava, né, vocês devem estar vendo aí, a maior província mineral do planeta, quer dizer, com uma riqueza enorme, né, a maior bacia hidrográfica do mundo, 15% da energia elétrica do país, uma população de 400 mil indígenas, baseado em 170 povos, então nós temos 170 etnias, né? Quer dizer, 170 povos indígenas, muitas vezes não são etnias diferenciadas, 400 mil indígenas, 24 milhões de habitantes e 80 milhões de cabeças de gado, né? 20% da Amazônia legal já foi desmatada. Ela não tem nem. Ela tem que sofrer um outro tipo de economia, né, de biossustentabilidade para recompor esses espaços, mas não estão recompostos, né? E nessa área também temos os 442 casos de conflito por terra. Então, porém, 80% da Amazônia ainda está preservada. E o que a gente está vendo hoje, por exemplo, no Congresso, sendo para ser aprovado, não é só, né, a penetração em terras indígenas, ou direito sobre as terras indígenas, ou entrada em terras indígenas, estradas em terras indígenas, que destrói todo o ecossistema de povos indígenas, mas também a gente está compreendendo o que isso está implicando, né? As commodities, a produção, né, da riqueza a partir das commodities de boi e de grãos, certo? Então, o ritmo da devastação é enorme e o que é fundamental entender, porque o avanço das queimadas, do desmatamento e das áreas degradadas, todo mundo sabe disso, aumenta as emissões de carbono na Amazônia e altera o clima local e global, né? Agora, vamos pensar nessas populações que lá vivem. Estão vivendo sem água, muitas vezes, né? Como eu falei, não tem água nem potável, não tem água para o consumo da família, numa região que é considerada a maior bacia hidrográfica do mundo. Então, e numa região que a mortalidade das árvores cresce, eu gosto muito de usar o termo realmente mortalidade, a morte das árvores, né? Porque elas não são coisas, elas não são matérias inertes, elas são vivas, né? Elas fazem parte do nosso ambiente, elas fazem parte da nossa vida, elas fazem parte do simbolismo cultural das populações indígenas, das populações que vivem na floresta. Então, isso é muito importante. Vamos lá,
acho que tá, era esse mapa que eu queria, e mais. Pode passar, eu já falei, né, o trabalho escravo, e o triste bicampeão, que é o aqui não está aparecendo, mas é o município de São Félix do Araguaia. Acho que não dá para aumentar um pouquinho, não, né? Desculpe, eu falei São Félix do Araguaia, São Félix do Xingu, né? Que fica no Amazonas. São Félix do Araguaia fica em Mato Grosso. É São Félix do Xingu, né? Tá bom aí. No sudeste do Pará, né? O São Félix do Xingu é o campeão brasileiro de área desmatada do município. Lá existe mais boi do que gente, né? Seria uma proporção de 9, 10 bois para uma pessoa. E os outros são municípios também, Paragominas, no Pará, Porto Velho, em Rondônia, Marabá, no Pará, Juara, em Mato Grosso, né? São, por exemplo, Juara, Altamira, são cidades bastante pequenas, porém, que tem um nível de população, de agrupamento de boi enorme, né? Então, São Félix do Xingu é o triste bicampeão do município mais desmatado da história na Amazônia e também de trabalho escravo. Bom, podemos encerrar essa apresentação aqui. Agora, eu gostaria de dizer para vocês que o avanço dessa degradação, desmatamento, plantações de lavouras que vão redundar na produção do agronegócio, né? Nós tivemos um avanço enorme a partir da década de 70 no Brasil. Então, é muito importante entendermos a estrutura histórica, né, dessa situação, né? Essa situação se configura hoje. Mas vamos entender como historiadores, né, ou sociólogos e antropólogos, educadores, de uma maneira geral, vamos procurar entender o que significa, né, o que significa e o que é que produziu uma situação tão, tão terrível, né, em que o Brasil hoje chama a atenção do mundo. E chama a atenção do mundo não porque o mundo está preocupado, né? Os Estados Unidos estão preocupados, a Europa está preocupada com a pobreza brasileira, que advém desse tipo de produção, desse tipo de desse liberalismo econômico moderno, né? Que o Brasil tem, o tipo dele. Então, é fundamental lembrarmos que a própria... esses países, né, os chamados países desenvolvidos, os países do primeiro mundo, estão preocupados porque está atingindo a eles, está atingindo a vida das populações no mundo, né? Eu ouvi um professor de Harvard dizendo, fazendo uma análise importantíssima sobre o deslocamento dos pontos estratégicos de poder no mundo hoje. Discutindo o Afeganistão, ele dizia que o Afeganistão não é a questão mais central para os Estados Unidos hoje. Sai de lá, não é só por causa do Talibã, claro que é a resistência e tudo mais, porém, né, os pontos centrais de poder no mundo sofreram um deslocamento. Qual é o deslocamento, né? Qual é o interesse primordial? Inteligência artificial e a questão do clima. Porque o clima há muito tempo, já produz um sistema caótico, caro, difícil de manter, né? A destruição que está ocorrendo. Quer dizer, você não tem mais a bomba atômica, mas você tem bombas, né? Resultado do próprio desequilíbrio
climático, da questão climática no mundo. Quer dizer, o Brasil é um desses produtores. E o que mais cria grande problema agora é que a Amazônia, uma parte dela, que é o sul, a parte do arco do desmatamento, que pega o norte de Mato Grosso e o sul da Amazônia, mais no sentido leste, quer dizer, Pará, o sul do Amazonas, hoje, que era mais resguardado, começa a sofrer um profundo desmatamento, quer dizer, há um deslocamento agora para a parte mais oeste, né? Então, esse arco do desmatamento que pega, então, norte de Mato Grosso, sul do Amazonas, sul do Pará, e vai até o estado do Maranhão, o que é colocado? Que eles agora estão produzindo carbono, o CO2, né? Eles estão produzindo monóxido de carbono, entende? Então, a Amazônia não é mais um sumidouro, quer dizer, a parte leste ainda se constitui várias partes, mas o sul, né, ele passa agora a ser também um emissor de CO2, um emissor de carbono, um emissor, né, daquilo que envenena, né, o clima e que cria toda quer dizer, um ambiente, envenena o ambiente, né, produz toda uma alteração no clima do Brasil e do mundo, né? Essas regiões estão ficando secas, elas estão se tornando áridas, é por isso que o homem lá da JBS foi perguntar, né, ao físico, porque o problema é a seca, entende? Quer dizer, a aridez é muito grande. Bom, mas pensando, né, a partir da década de 70, o que é que aconteceu, né? Tão violento, tão forte, historicamente, como é que a gente pode estudar isso? Então, eu levantei uma série de dispositivos políticos, políticas governamentais, para aprovar e avançar um modelo de desenvolvimento econômico para a Amazônia. Esse modelo de desenvolvimento econômico que dava uma sustentabilidade, quer dizer, dava uma sustentação política para um tipo de dominação feita pelos próprios governos militares, né, através de empresas, através de empresários, né, como a Amazônia passa a ter um tipo de exploração econômica que redunda no que nós temos hoje. Quer dizer, eu não vou ter tempo para explicar tantas coisas, mas é interessante ver que o avanço que se deu a partir da década de 70, ele se deu à custa das florestas, à custa do clima, à custa da água, entende? Quer dizer, quando você tem os tratores passando por cima do cerrado, quando você tem, né, os tratores derrubando as árvores de uma forma aleatória em todas as áreas, você tem, né, uma derrubada da floresta, uma utilização econômica extremamente predatória, de baixa renda, de baixa produtividade, né? Então, a gente tem ocorre que de 1985, quer dizer, no final do governo militar, até 2018, a Amazônia perdeu 47 milhões de hectares de vegetação. 47 milhões de hectares de vegetação. Agora eu vou pedir para a Catarina passar, por favor, as imagens que eu tenho do período da década de 70 em áreas da Amazônia. Então, podemos ir passando? Bom, esse é um mapa que eu mesma que produzi no âmbito de um projeto de pesquisa com o professor Vitalio Joannone Neto, da Universidade Federal de Mato Grosso, que nós temos um projeto aprovado pelo CNPq. E esse mapa, quando vocês estão vendo aqui os círculos vermelhos,
todos esses círculos vermelhos são áreas de colonização. É, ao longo, quer dizer, nós tivemos a abertura pelos governos militares das grandes rodovias, toda uma política de abertura de rodovias que adentraram terras indígenas, né? Então, Cuiabá-Santarém, né? A Cuiabá-Santarém, a BR-158, que corta o leste de Mato Grosso e pega o leste do Pará, né? E vai até Marabá, é a 158, é nessa região aqui que nós temos o Eldorado de Carajás, né? Onde ocorreu, inclusive, o massacre. É, e também temos um tridente. Né? Você tem aqui a BR-158, a BR Cuiabá-Santarém e a BR-364 na parte já de Mato Grosso, Acre, né? Que vai até Rio, que segue até Rio Branco. É, então, essa vocês veem que recorta o espaço em três grandes, né? Em três grandes fontes de penetração, meios de penetração, desculpe. Então, aqui, né, Cuiabá, Santarém, toda essa área de Mato Grosso, que faz parte da Amazônia Legal, é povoada ao longo dela pela BR-163. A BR-158 também. E nós temos também vários projetos de Rondônia é o espaço privado, é o espaço das empresas de colonização dirigidas pelo INCRA. Né? Mato Grosso, essa parte toda, é o espaço privado da colonização, da iniciativa privada, a colonização empresarial. Aqui todas, hoje, o que isso aqui é hoje? Isso aqui é o corredor dos grãos, né? Sorriso, por exemplo, é uma das cidades, já foi, não sei se ainda é, a cidade maior produtora de soja do mundo. Está, né? Aqui, né, junto de Sinop. Sinop também. Então, todas essas são áreas produtoras de grãos. Aqui, ao longo aqui da 158, ao longo da 163, são áreas de produção de grãos. Né? E são áreas aqui que você tem uma divisão entre Cerrado e Floresta Amazônica. Aqui nós temos a cidade de Alta Floresta, já quase na divisa com o estado do Pará, bem próximo ao estado do Amazonas. Alta Floresta é um local que eu estudei detidamente. Eu fiz pesquisa de campo lá, né, na década de 80, quando, na época, eu era professora da Universidade Federal de Mato Grosso. Eu consegui, né, um suporte financeiro para fazer uma pesquisa em Alta Floresta, porque era uma cidade extremamente alardeada como o lugar da riqueza. Bom, podemos passar, continuar, Catarina? Então, essas são as aberturas iniciais que se deram para as áreas de colonização. Né? Então, são grandes clareiras na mata que vão abrindo, né? Sem infraestrutura, né? Com os trabalhadores do Sul e do Nordeste que vão para essas áreas e vão ser denominados de colonos, né? Eles passam a ser chamados de colonos, e aí é interessante a gente ver como que a designação colonização passa a ser tão importante, quer dizer, que traz, né, uma memória, uma positividade de um Brasil grande, o Brasil dos portugueses, o Brasil da colonização portuguesa, né, que enriqueceu também os grandes proprietários. Então, esses novos colonos, né, há toda uma produção, e eu faço esses estudos, de uma subjetividade de um colono, né, que ele se sente um pioneiro, ele se sente um trabalhador para o Brasil, como aparece em vários outros discursos. Há toda uma produção discursiva desse novo brasileiro. Podemos passar, Catarina? Aqui a 163, né, avançando sobre por entre a floresta. É interessante lembrar que mais acima, né, no sentido horizontal, a gente tem a Transamazônica,
também com vários projetos de colonização, não, muitos deles no início não eram, não formavam, né, uma, não se constituíam como uma colonização privada. Pode ir passando. Aqui é bem na área de Sinop, né? É a 163, é uma rodovia extremamente reta. Não, pode seguir. Aqui são as cidades que vão aparecendo. Essa aqui é a cidade de Juína, mais ao noroeste de Mato Grosso. Aqui também é Juína. Eu separei várias imagens de Juína, porque são as melhores imagens para mostrar, né? Eu preciso ainda fazer um trabalho com as outras imagens. Aqui é Alta Floresta, né? Elas são cidades planejadas, com traçado bem perpendicular, pegando, né, os traçados modernos de cidades, porque isso passa pela Sudeco. Aqui é Sinop, que também é o mesmo tipo de modelo. Algumas delas traçam certos modelos que depois eles vão se configurando em outras formas, né? Mas no primeiro momento, Juína é um octaedro que lembra uma colmeia das abelhas que trabalham. Tem Vila Rica na 158, que é na forma de um sino, mas há toda uma parte interna, né, que é bem planejada, tipo esse planejamento moderno das cidades. Pode ir passando. Aqui são estradas, né, que as colonizadoras abrem com o dinheiro da Sudam, né? Isso aqui, essas colonizadoras receberam incentivos fiscais da Sudam, esses são trabalhadores, né, que vão sem nada, né, vão com muito pouca coisa, à espera de que tudo de melhor acontecesse, mas as coisas não são bem assim. Pode ir passando. Eu estive numa área dessa aqui, né? Quer dizer, quando abre uma terra, abre a floresta, né, num trecho de terra, os mosquitos, né, o piuim, invade, né? Em pouco tempo a gente sai de lá completamente inchada, a situação é de uma vulnerabilidade, de uma precarização enorme, que torna as pessoas muito vulneráveis, né? Eles ficam encantados com as produções agrícolas iniciais, que não estão ligadas às grandes lavouras, né? Num primeiro momento elas são enormes, o resultado delas, e depois elas secam, né? A terra seca. Então, vamos lá, que depois muitos deles vão plantar capim. Aqui é uma propaganda, né, que mostra como o Brasil se dava, né, como uma frente de progresso, que é alardeado em propagandas pelas empresas privadas, pelo governo federal, em curtas metragens, né, em vários documentários, e vários jornais também impressos. Vamos lá? Aqui só para lembrar, né, de novo, como que isso abre essa parte, né, central do estado de Mato Grosso. As outras, quer dizer, é sempre bom a gente ver, né, o nível, ou o índice, na verdade, de concentração das empresas de colonização privada, né, que logo vão loteando grandes áreas, e muitas delas se tornam as pequenas cidades, quer dizer, cidade de 100 mil hoje, né? 100 mil, uma média de 100 mil, 130, 80 mil habitantes, que são os centros do agronegócio em Mato Grosso. Pode passar? Da mesma forma, né? Pode passar. É a propaganda que vai levar ao mar. Eles têm muito orgulho de uma clareira na floresta, a cidade que se constrói, né, e depois uma cidade moderna, onde você encontra realmente toda uma utensilagem, todo um aparelhamento urbano perfeito, tem tudo, né, mas com favelas ao redor delas. Todas elas têm áreas de grandes favelas.
Pode passar? Pode passar, isso aqui é propaganda. A ideia, né, que o Nortão, a riqueza é a terra. E aqui, olha, já é uma... em Sinop, essa área aqui, as madeireiras. Quer dizer, você tem um problema do desmatamento, mas você tem pequenas madeireiras nessas cidades que foram implantadas pelos projetos de colonização. Todas essas áreas, elas queimam o pó da madeira, queimam as pessoas, queimam criança, porque empregam trabalho infantil, né? Todas essas madeireiras empregavam trabalho infantil. Eu vistoriei várias delas, né? Quer dizer, vistoriei, eu visitei várias delas e fotografei, né? Todas elas, a queima de pó da madeira era um problema seríssimo para a cidade, né? Não havia controle sobre isso. Então, isso é pouco dito, né? A fumaça, a situação para a saúde das pessoas dessa fumaça, do pó da madeira. É criminoso isso aqui. Fora os produtos químicos que eles utilizam na fabricação das madeiras, quer dizer, na fabricação de móveis, numa série de manuseio, de fabricação, né, de industrialização da madeira, a utilização de produtos químicos. Então, esse é um outro lado pouco dito, né? Pode seguir. Carolina, obrigada. E aí já começam os rios também. Isso aqui ainda é final de isso aqui, década já de 80, né? Mas áreas já degradadas, rios já extremamente explorados por garimpeiros, garimpeiros pobres, que também vão para essas áreas pelo tudo ou nada, né? Os grandes buracos na superfície, né? Que não tem mais superfície, tem buraco aí, deixados pelos garimpeiros. Pode passar, por favor? Os garimpeiros, as áreas degradadas de garimpo, pode ir passando, Catarina. E também, né, já começa a aparecer, nos anos 80, o que a gente pode dizer, né, de áreas já das grandes lavouras, já formando as grandes commodities, inclusive com construções, com edifícios já funcionando, bolsas de valores, Bolsa de Chicago, Bolsa de Valores, Bolsa de Valores de Grãos, né? Bolsa de Chicago na cidade de Primavera. Acho que aí terminam, né, as fotos. A madeira, né? A saída de madeira era algo completamente... ilegal e sem fiscalização, com pouquíssima fiscalização, muita corrupção. Pode passar. E aqui já o trabalho escravo. Isso aqui é uma área de lavoura, uma pequena cidade, Primavera do Leste, onde cada porta dessa cabe um quartinho que cabe um colchão, exatamente. É uma pensão onde ficam trabalhadores que vão ser empregados como trabalhadores escravos, né? Trabalho escravo contemporâneo. Isso aqui é os tipos de abrigo, né? Da melhor das situações, porque muitos viviam abaixo, né, de lonas, em redes furadas, ou muitas vezes em cima de camas de madeira. Então, a gente tem essa memória, né? Essa história que a gente vai produzindo sobre o que se deu, né, ao longo do chamado desenvolvimento econômico, certo? Agora, é muito importante a gente pensar, né, como se deu, né, e se dá as situações em que os pesquisadores, né, nós que vamos tentar estudar essas áreas, sentimos profundamente, né, como as situações
que dá um desespero enorme, né? Dá uma angústia enorme. Quer dizer, porque é importante a gente, então, fazer um histórico do desmatamento das áreas denominadas de colonização, né? Em que expulsou populações indígenas, todas essas áreas de colonização, elas expulsaram as populações indígenas. Agora, hoje, o que se destaca na região amazônica? A cidade de Alta Floresta, essa cidade advinda de um projeto de colonização que eu estudei na década de 80, que se situa em Mato Grosso, no norte de Mato Grosso, mas chamar atenção para Alta Floresta, Santarém, no Pará, Rio Branco, no Acre, Tabatinga, Tefé, no Amazonas, no estado do Amazonas, que são áreas denominadas grandes emissoras de gás carbônico, emitem o CO2, né, de uma forma violenta, porque está alterando todo o clima, né? Quer dizer, passa por toda uma alteração de clima, porque foram as áreas mais desmatadas, foram as áreas com uma grande degradação e que continuam sem uma sustentabilidade econômica, né? Então, a cidade de Alta Floresta é apontada como uma das áreas que mais emite CO2 na Amazônia, né? Assim como Santarém, Rio Branco, Tabatinga, Tefé. Eu vou me deter rapidamente no estudo dela, que eu realizei um estudo microhistórico da cidade de Alta Floresta e da própria colonização de Alta Floresta, buscando, né, entender como se deu a produção econômica, política, cultural nessa área de colonização, entendendo colonização aí, né, como um discurso bastante produtivo, né, em termos de propaganda, em termos de aceitação e sustentação por parte do governo federal, né? O dono dessa colonizadora, Ariosto da Riva, ele quase foi candidato a governador do estado. Então, você vê uma ascendência política muito grande, né? Ele tinha uma ascendência no governo federal também enorme, né? Ele era muito amigo do staff do governo, dos governos militares, quer dizer, o apoio que eles tinham, né, desses governos militares era muito grande. Então, é importante, né, entender que essa ocupação da Amazônia, a partir das três últimas décadas do século XX, elas trazem experiências sociais, né, que nos fazem refletir sobre como se produz historicamente esse tipo de experiência. E também nós poderemos entender melhor como se dá a violência contra os trabalhadores, né? E se formos pensar não só no plano de colonização, mas também de ocupação econômica da terra a partir de grandes propriedades, eu entrevistei algumas personagens, mulheres que fizeram e fazem parte da luta pelos direitos dos trabalhadores rurais. Então, foi muito importante para mim poder fazer essas entrevistas, né, e entender como esses dois estados, Mato Grosso e Pará, especialmente, particularmente, né, eles configuram um território das empresas agropecuárias, com a contínua expansão da pecuária, e compartilham práticas comuns nas relações de superexploração dos trabalhadores, dos conflitos agrários, do poder dos proprietários rurais, que hoje se encontram, grande parte, armados. Eu fiz uma entrevista com o advogado da CPT em Marabá, e ele fala sobre, a partir desse último governo, né, do governo Bolsonaro, como é que você tem uma sociedade armada,
Né? Então, é preciso compreender, né, o foco, esse foco que nós damos, né, ao problema ambiental na Amazônia, mas como isso interage, né, como nós vivemos uma sociedade, como diríamos, é preciso pensar numa uma nova perspectiva de como estudar o liberalismo, esse neoliberalismo, né, em que não existe mais, não podemos pensar em fronteiras entre a base ambiental, né, a análise ambiental, a análise social, a análise econômica e a análise de dominação política. Né? Então, eu procurei aprofundar o debate político através de análises que eu fiz sobre as tecnologias de poder e do que nós poderíamos chamar de governamentalidade, né? E aí eu estou estudando Foucault para isso, porque é entender essas formas de governo, a forma de governo que não está centrada no aparelho político, né? Não está centrada apenas nos políticos, mas é pensar como você tem um tipo de controle de população, como você tem uma população que investe politicamente nessas tecnologias, nesse tipo de dominação. E a gente vê isso muito claramente hoje. Né? Então, não são só os políticos, não é somente o governo, mas você tem todo, né, um aparato de grupos que dão sustentabilidade e que você pode pensar em termos dessas formas de governar, né? De controlar a população, de governar, de criar dispositivos políticos fundamentais para o domínio político, para o domínio maior, né, o domínio do Estado. Então, a ditadura militar, ela é fundamental para a gente compreender, né, tudo isso, porque esses grandes grupos e a própria proposta de colonização, o que, que nós entendemos com a proposta de colonização? Como é que se chama o Instituto de Colonização para a Reforma Agrária no Brasil? É Instituto de Colonização e Reforma Agrária. Quer dizer, colonização, ela vem junto, ela vira um binômio, né, com reforma agrária. É todo um poder de investimento do empresariado, que os próprios governos militares diziam que eles é que tinham a capacidade para governar. Né? Então, para governar, para conduzir, né, a distribuição das terras. Então, é muito importante, nas minhas pesquisas, centrar-me no estudo das práticas governamentais, né? As intervenções institucionais articuladas às práticas econômicas e empresariais na Amazônia, né? E onde particularmente eu estudei melhor o sul do Pará e especialmente o norte do Mato Grosso. Por outro lado, eu procurei, junto a isso, analisar par e passo a subexploração dos trabalhadores rurais e a vulnerabilidade das suas condições de vida e trabalho. E como o clima, como a questão do ambiente, né, ele provoca essa vulnerabilidade. Então, entender a questão política, a questão, né, dos investimentos econômicos e a subexploração dos trabalhadores, isso são dois lados da mesma moeda, em um território demarcado por intensos conflitos agrários, né, nas três, sobretudo a partir das últimas décadas do século XX e essas primeiras do século XXI. Né. Ao mesmo tempo, eu passei a sentir a necessidade, como eu disse para vocês, como a pesquisa nos leva, né, nós não temos um caminho traçado para uma a priori para a pesquisa. São as pesquisas que nos levam a procurar entender, a avançar, a buscar novos caminhos para que a gente possa realmente elaborar nossas análises e compreender o que está sendo vivido.
Então, ao mesmo tempo, né, diante dessa complexidade, agrega-se um terceiro aspecto fundamental, que se conecta a todos os demais, né, e passa a ser tema de estudo, que é a degradação ambiental relacionada ao modus operandi do capital na Amazônia, que provoca tensas relações sociais com o mundo do trabalho. A precarização contínua do trabalho é visível nos usos da mão de obra, nos desmatamentos florestais, nas queimadas, nos garimpos ilegais, na produção do carvão vegetal, porque além de derrubarem as árvores, elas são, né, árvores que vão se tornar carvão vegetal, e a produção de carvão vegetal era enorme, entre outros graves fatores de degradação ambiental. Quer dizer, nós não podemos mais, aliás, nunca devíamos ter feito, mas não podemos mais, né, separar a degradação ambiental do problema social, do problema econômico, do problema da pobreza no Brasil. Então, na ocupação recente da Amazônia, o problema ambiental é inseparável do modelo de desenvolvimento adotado pelos governos e empresários. Esse modo de governabilidade, especialmente a partir da ditadura militar, particularmente a partir da década de 70, encontram-se associados neste processo à maximização da vulnerabilidade das populações, à degradação florestal e às mudanças climáticas que pioram as condições de moradia, alimentação das populações que sobrevivem do trabalho com a terra, do uso da água e do extrativismo. Vocês sabem que hoje a questão da água é de primeira ordem. Então, quando eu problematizo as políticas governamentais, é para entender esse modelo de desenvolvimento econômico que foi produzido para a Amazônia, né? Como esse modelo instituiu novas regras e estratégias de ocupação da terra, inclusive com o uso das grandes empreiteiras, que hoje dizem, né, que foi criada aí no mais recente, mas como as grandes empreiteiras estavam na construção de estradas, na construção dessas fazendas, com silos, com várias coisas, né? Então, você tem todo um desdobramento no plano econômico, social e ambiental que alcança os dias de hoje, né? Então, nessas estratégias se encontram novos dispositivos governamentais e não governamentais, né? Enfim, a situação que se tem no Brasil, ela precisa dessas análises, né? Ela precisa desses nossos trabalhos, ela tem que ser inserida no debate historiográfico contemporâneo sobre a história do Brasil, né? E hoje nós temos acervos muito importantes, além dessa produção de acervos, né, nós estamos produzindo com a história oral uma série de acervos de documentos orais, né, de relatos orais, de como as pessoas passam suas experiências, de como as pessoas percebem este mundo, né, a percepção do trabalhador rural, de que a água do seu poço lá em Alta Floresta, como eu colhi o relato de um colono em que ele diz, né, no começo, quando chegou, eles tinham medo que a água dos poços invadisse as casas, mas com 3, 4 anos, os poços estavam secando. Então, você tem um testemunho, né, da terra secando, quer dizer, dos poços de água secando, e entender, né, que são escolhas que também nós fazemos, são escolhas políticas que colocam em debate as relações de trabalho, quer dizer, o mundo diversificado do trabalho e das migrações na Amazônia, entendendo e dando, né, primazia aos agentes sociais como protagonistas da história. Então, essas interações com a história ambiental, elas são fundamentais para que a gente possa entender. E vocês sabem, eu não vou ter mais tempo para, acho que eu já alonguei muito, eu não vou ter mais tempo para entrar aqui nos programas, nas políticas, programa como o PIN, chamado Programa de Integração Nacional, mas eu não poderia deixar de dizer a vocês como as pesquisas com a história oral, ela se tornou, ela foi fundamental para mim,
Porque em cada relato, né, dos moradores, em cada relato de um trabalhador rural, em cada relato de uma líder sindical, que eu entrevistei duas mulheres fantásticas, né? Entrevistei também esse advogado da CPT, que é fabuloso, eu estou aqui adjetivando pela rapidez, mas que tem relatos de vivências, né, com o trabalho escravo, com os assassinatos, com uma série de conflitos extremamente violentos. Então, eu gostaria de dizer, para fechar, né, tudo, é que eu reuni um conjunto de entrevistas orais com trabalhadores rurais e mulheres que se destacavam como lideranças sindicais, bem como testemunhos de prática de trabalho escravo, que me favoreceram, que me possibilitaram fazer esse estudo microhistórico, não estudo de caso, um estudo microhistórico, ou seja, descer com as lentes, descer, né, buscar nas percepções dos trabalhadores, nas suas histórias, nos seus relatos, né, na sua visão de mundo, nas suas narrativas, sobre as suas experiências de vida, né, como esses relatos foram muito importantes, sobretudo porque esses relatos, né, não são apenas autorreferenciais, em que o trabalhador, a trabalhadora, né, diz, né, da sua própria experiência, eu vi, era um testemunho, né, eu vi, eu estava ali, essa é a minha história, mas porque eles são relatos que indicam, né, eles são relatos que nós podemos dizer indiciários de uma história social. Relatos e testemunhos que se constituem como um ponto de partida para analisar os vínculos sociais que são fundamentais para a organização política dos trabalhadores na sua reivindicação por direitos. Os testemunhos não são emoldurados como uma história individual, mas social, capaz de estabelecer relações com outras histórias e experiências. E nesses relatos, né, como as pessoas percebem e valorizam e interagem com o meio ambiente, é fundamental para você perceber, né, como a floresta, como o ambiente, eles também produzem, né, ou eles interagem de uma forma simbólica, né? Eles têm significados culturais muito importantes. Então, não é só o clima, né? Não é só a devastação ou a degradação, mas esse mundo, esse universo onde as pessoas moraram ou moram, né, constroem suas vidas, eles fazem parte também desse mundo natural, o mundo da natureza, né? Então, ao elaborar um relato de si, a narrativa se torna indiciária e, no âmbito da historiografia, dialoga com várias temporalidades, constituindo-se em rastros, vestígios documentais que levam em conta o regime de historicidade na qual se encontram inseridos. Para analisarmos a importância do Estatuto Relato Oral como testemunho, é fundamental atentarmos também para as construções discursivas, como é que as pessoas também constroem um discurso, né? Como isso também, né, é pensado, é refletido, no sentido de que o testemunho não é apenas uma fonte de informações, mas ele também contempla, né, um leque de interrogações, de análises que nós devemos fazer, enunciados que nós precisamos pensar neles, né? Enunciados que nós precisamos, quer dizer, discursos, falas, relatos, que nós precisamos pensar quais são as abordagens que essas pessoas dão, o que elas ouviram, né, o meio em que elas vivem, como elas compartilham as suas histórias, como elas compartilham as suas vidas, como as referências não estão nelas em si. São referências sociais, são referências de grupos, são referências que se encontram nas experiências de vida delas, seja com a CPT,
seja na experiência da violência com o proprietário, seja num tipo de educação rural, né? Seja numa educação climática, que hoje se fala tanto, né? Precisamos pensar o Brasil, precisar introduzir, discutir nas escolas essa educação cidadã, né? É, quer dizer, uma cidadania climática, uma cidadania, né, que se faça, né, praticar e pensar o ambiente. Bom, entendendo que sempre há um enquadramento seletivo e diferenciado, né, da violência e das regras que redundam em arbitrariedade, é preciso que nós ouçamos, discutamos, né, e compartilhemos as experiências com os testemunhos orais neste universo tão complexo. Desculpe se eu falei demais, mas nós, historiadores, precisamos um pouco mais de informações, quer dizer, eu penso assim, né, sobre essa questão ambiental, né, mais informações, mais dados, e que nós possamos ampliar o escopo das nossas análises. É isso. Obrigada e desculpem pelo tempo exagerado que eu usei aqui agora. Boa noite. Obrigada. Muito bem, professora Regina. Não falou demais, não. Não falou demais, não. Agradeço a sua conferência. Sem sombra de dúvida, uma conferência muito significativa para a gente abrir esse 11º Encontro Regional Sul de História Oral. E não falou demais, não, e quero aqui não apenas fazer alguns comentários, tomando como referência coisas que anotei durante a sua fala, mas coisas que estavam no chat, coisas que foram falando aqui no chat do YouTube, e coisas que você falou, que vou citar entre aspas, e que traz consigo algumas provocações para a gente ter em mente durante os 3 dias do evento. Olha que coisa forte que a professora Regina nos trouxe, né? 61% do Brasil faz parte da Amazônia Legal. Olha que coisa impressionante para termos em mente nos debates que levamos quando cruzamos história oral, sociedade, meio ambiente. 25% dos rios e lagos do planeta estão no âmbito desses grandes biomas, 3 grandes biomas que a professora Regina aqui desenvolveu e trouxe, né? Daí a necessidade, cito entre aspas a fala da professora Regina, né, de integrarmos a pesquisa científica às demandas da comunidade, mas não na perspectiva utilitarista, né, no utilitarismo do conhecimento científico, do conhecimento proveniente do campo da história oral, né, desse utilitarismo que ronda, né, as políticas educacionais e de ciência no Brasil contemporâneo. Ao contrário, integrar a pesquisa científica às demandas das comunidades é discutir por que que determinadas regiões são referências planetárias em termos de reservas aquáticas, mas as pessoas continuam sem acesso a saneamento básico, a água encanado, que é uma condição primeira de existência humana, e que no Brasil, pelo menos desde a Lei das Águas nos anos 90, a água deveria ser garantida não para criar boi e para grãos de soja, mas para consumo humano. Já temos aí praticamente 30 anos de Lei das Águas, né? Nesse sentido, professora Regina nos provocou e fez uma crítica importante. É importante, sim, nós discutirmos que país é esse em que as commodities do boi e do grão continuam sendo projetos de futuros políticos e econômicos, obviamente, de grupos que continuam no poder e fazem de tudo para se reproduzir. Talvez, se trouxermos esse debate para o âmbito da história oral, se trouxermos aqui para essa interface
que o Congresso, que nosso encontro pretende discutir, sem dúvida poderemos aí encontrar redes e interconexões ambientais, e nessas redes e interconexões ambientais, redescobrir humanidades compartilhadas entre nós, né? Entre nós aqui que estamos em grande maioria no Paraná, em Santa Catarina, no Rio Grande do Sul, a maioria aí dos associados da Regional Sul, da BHO, das pessoas inscritas nesse evento, né? Redescobrir essas humanidades compartilhadas com colegas, outros humanos que estão lá no Pará, no Mato Grosso, na Amazônia, no Acre, estão lá todos os dias, né, de alguma maneira, enfrentando essa delicada situação que a professora Regina nos trouxe aqui. Nesse sentido, colegas, o testemunho de história oral se reveste de pertinência, e não apenas de pertinência, mas para aqueles que são praticantes da metodologia da história oral, o testemunho se reveste de uma certa urgência. De uma certa urgência, como disse Regina, relatos indiciários de uma história social, como evidências de humanidades que podem ser vistas em âmbito mais amplo, e não apenas como um caso a mais das histórias de vida. Faço essa breve síntese e registro, professora, a quantidade aí de falas muito, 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 muito sensibilizadas com a sua conferência, falas aí muito comovidas, eu até diria, com alguns dos dados e das reflexões, e não tenho dúvida que aquilo que você acabou de nos brindar vai ser aprofundado no dia de amanhã, pela manhã, nos minicursos e oficinas que teremos, pela tarde, nos simpósios temáticos que iremos também aí desenvolver ao longo de 7 sessões, e por último também pela noite em 2 mesas redondas paralelas. Colegas, só nos resta agradecer a professora Regina e dizer a vocês que continuamos o 11º Encontro Regional Sul de História Oral, amanhã, às 8h30 da manhã, com os minicursos e as oficinas. Tenham todos, todas e todes, uma ótima noite e nos vemos amanhã no evento. Até mais. Tchau, gente. Muito obrigada a vocês, todos, todas, todes, que estiveram aqui comigo, né? Eu também me emociono bastante com todas essas situações, mas a emoção, como diz o Didi Huberman, né? Ela faz parte do nosso, da nossa vida, da nossa sensibilidade, mas é com emoção que a gente consegue fazer, né? O nosso trabalho bastante objetivo, né? E lembrar que a gente está numa nova perspectiva pós-humanista, né? E relacional, para refletirmos que não existem fronteiras, né? Entre os conhecimentos, e estamos juntos. Eu quero agradecer muito a você, Fernando, agradecer a todas as palavras das pessoas que estiveram junto. Eu acho que, nem me ouvindo, mas nós estamos juntos nessa história toda, né? E desejar que vocês tenham um bom encontro. Eu vou participar, quero ouvir muita coisa, a programação está extremamente rica, né? Então, só agradecer por poder compartilhar, né, este universo de informações, de reflexões, que para mim elas são angustiantes, mas que a gente tem que resistir, né, e lutar por políticas, né? E não entregar os pontos. Vamos sim lutar, porque este universo, esse mundo, né,
merece que todos nós coabitemos e saibamos coabitar, né? Então, democraticamente. Um abraço, gente, e muito obrigada mesmo. Um beijo, Fernando. Obrigado, professora Regina, um grande beijo. Até amanhã a todos e todas. Muito boa noite. Tchau, gente. Até mais. Tchau. Tchau.